Olá pessoal, hoje vamos continuar corrigindo os exercícios da apostila, né? Então aqui nós iremos corrigir o assunto 4, onde fala sobre polialelia e genética dos grupos sanguíneos. A questão dos exercícios propostos, a questão número 1, eu já corrigi quando eu fiz a explicação da matéria. Então lá no slide, né, tem essa questão número 1. Então, se você não viu, vai lá no vídeo, né? Assista, que lá está a explicação desse exercício número 1. Então, número 1, a resposta é a letra C, tá? 50% chinchila e 50% Himalaia, e a explicação se encontra no vídeo. Então, nós vamos continuar da segunda questão em diante, ok? A segunda questão fala o seguinte: nas populações de organismos diploides, alguns caracteres são determinados por mais de dois tipos de alelos distintos, portanto, múltiplos alelos para cada loco gênico. Como exemplo, pode-se citar a pelagem em coelhos, que é determinada por quatro tipos de genes alelos, que aí você usa o C, né, com a letra maiúscula, que expressa a cor agouti ou selvagem, ou então CCH, que expressa a cor chinchila, o cesão Hzinho, que é o Himalaia, e o cesão Azinho, que é o albino. Esses genes também apresentam relação de dominância entre si. Então, o agouti ou selvagem domina sobre o chinchila, que domina sobre o Himalaia, que domina sobre o albino, tá? Então, considerando que a expressão desses genes também obedece à primeira lei de Mendel, explique de que forma mais de dois alelos podem surgir e qual a vantagem da existência dos alelos múltiplos para as espécies. Então, vamos desmembrar aqui a pergunta, né? Explique de que forma mais de dois alelos podem surgir. Então, como é que vai surgir vários alelos, né? Através de mutações, tá? Então, cada gene surge, né? Faz uma mutação. Ele vai expressar ali uma nova característica fenotípica, né? Então surgem por mutações genes pré-existentes. E a segunda parte da pergunta fala assim: e qual é a vantagem da existência dos alelos múltiplos para as espécies? A vantagem então vai ser o quê? A variabilidade genética, tá? É proporcionar a variabilidade genética. Então, repetindo, surgem por mutações de genes pré-existentes e a vantagem é a ampliação da variabilidade genética. Questão 3. Com relação ao tema alelos múltiplos, assinale a alternativa correta. Então, tem várias aqui, nós vamos dizer quais que estão erradas e certas, né? Então, ele quer a correta, mas é só colocar verdadeiro ou falso aí do lado que está no mesmo. A número 1. Uma determinada série de alelos múltiplos que controlam o mesmo caráter surge ao longo do tempo a partir de diversas mutações que ocorrem em mais de um gene. O que você acha? Está certo ou está errado? Errado, né? Quando fala ali em mais de um gene. Não. Deve ter três ou mais alelos, né? Tipos de alelos diferentes, distintos, para o mesmo locus, né, no cromossomo, mesmo lugar, mesma casa, né, do cromossomo. Então, é essa que é a definição de alelos múltiplos. Quando ele fala ali que ocorre em mais de um gene, aí está errado, tá? Então, essa número 1 é falsa. A 2. É um mecanismo gerador de variedade genética e um importante fator evolutivo, uma vez que aumenta a chance de ocorrerem doenças provocadas por genes recessivos em dose dupla. Não, essa questão de alelos, né, múltiplos, não é observado isso, esse tipo de característica, né? É só características, no caso, fenotípicas, igual do coelho, né? A cor da pelagem. Então, ali tem quatro tipos de cores de pelagem, né, ocupando o mesmo lugar ali no gene, no cromossomo. E não em questão de alelos de gene, né, que provocam doenças, tá? Então a 2 também é falsa. A 4. A polialelia também é comum em vegetais, particularmente em genes para
autoesterilidade e o que impede a autofecundação ou a fecundação entre indivíduos de padrão genético muito próximo, verdadeiro. 8. Os exemplos mais clássicos de alelos múltiplos são cor da pelagem dos coelhos, cor dos olhos da mosca da banana, da Drosófila, e o sistema ABO de grupo sanguíneo. Sim, né? Geralmente são esses três aí que sempre vai cair como exemplo de alelos múltiplos. Então, sempre vai existir questões desse assunto citando um desses três aí, tá? Então, a 8 também é verdadeira. E 16. O problema básico das transfusões reside na aglutinação das hemácias do doador pelo plasma do receptor. Sim, né? Que aí seria a incompatibilidade. Então, a 16 também está correta. Então, só a 4, a 8 e a 16 são verdadeiras e a 1 e a 2 são falsas. Questão número 4. A cor dos pelos em coelhos é definida geneticamente. No entanto, coelhos da variedade Himalaia podem ter a cor de seus pelos alterada em função da temperatura. Isso indica que o ambiente influencia. O Himalaia é aquele que tem a maior parte do pelo dele, uma cor assim meio que begezinha, quase branco, mas é mais pra puxado para bege. E só as orelhas, as pontinhas da patinha e o rabinho é que é marrom, né? Por que que é só essas partes são marrons, né? Ou seja, tem uma coloração mais escura? Porque são as extremidades mais frias do corpo, né? Então, ali a orelha é um pouco mais fria, as patinhas também e o rabinho também. Então, com isso, acontece de mudar o quê no animal? A expressão fenotípica, né? É aquilo que você está vendo. Então, a resposta aí, ó, é a letra E, o fenótipo dos indivíduos, tá? Então, se você fizer isso, por exemplo, tem também alguns gatos, né? Aquele gato Himalaia e tem o siamês, né? Também é assim. Você percebe que só a ponta da orelha, a ponta das patinhas e o rabo é que é mais escuro do que o restante do corpo, porque é onde fica a parte de extremidade, né, do corpo mais fria e por isso fica com a coloração mais escura, ok? Então a questão 4 é a letra E. Questão 5. A respeito do fenômeno da polialelia em genética, que ocorre quando mais de dois alelos ocupam o mesmo loco gênico, assinale o que for correto. Número 1. Na polialelia, um caráter é condicionado por três ou mais genes alelos, originados por mutação a partir de um gene original. Entretanto, como só há dois locos para os genes alelos, um em cada cromossomo homólogo, cada indivíduo só pode ter dois alelos de cada vez. Certinho, né? Então, ele tem dois cromossomos. Um veio da mãe e um veio do pai. E aqui a posição desse cromossomo tem que ser correspondente ao que do outro cromossomo, né? Então, só pode ter o quê? Dois, né, alelos de cada vez, ok? Então, tá certo. Questão 2. A polialelia é comum também em vegetais, particularmente em genes para autoesterilidade, condição que impede a autofecundação ou a fecundação entre indivíduos de padrão genético muito próximo. Sim, né? É até uma questão parecida com o que a gente já viu na anterior. Essa número 2 aí também tá certo. A número 4. Os mecanismos deflagrados pela polialelia diminuem a variedade genética na população e aumentam a chance de ocorrerem doenças provocadas por gene recessivo em dose dupla? Não, eles não diminuem, eles aumentam, tá? Então a 4 está errada. A 8. A cor da pelagem dos coelhos é controlada por quatro alelos, constitui um exemplo clássico de polialelia. E o gene que determina pelo selvagem ou agouti sofreu mutações produzindo mais três genes, o chinchila, o Himalaia e o albino. Tá certo também, né? São essas as variedades que existem aí da cor da pelagem dos coelhos. A 16.
Há um exemplo clássico de polialelia na espécie humana, que é o sistema ABO, ou também chamado de AB0, né, que são dos grupos sanguíneos, com genes A, B e O. E os grupos sanguíneos são o A, B, AB e O. Certo, né? É isso mesmo. Então a única que está errada aí é a 4, tá? O restante está certo. Agora a questão número 6. Um sistema de alelos múltiplos governa a cor de determinada flor da seguinte maneira: F1 é a laranja, F1 é a amarela, F2 branca. Considerando que a sequência de dominância segue o padrão F1, vai dominar, que é a laranja, né? Vai dominar em cima da F1, que é a amarela, e vai dominar também em cima da F2, que é a branca. Então, a F1, que é a laranja, é a dominante. Ela domina sobre todas as outras cores, né? A F1, que é a amarela, domina em cima da branca, tá? Então, a branca é um caráter recessivo, ok? Então, plantas com fenótipo F1, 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 F1 e F1, F2 teriam flores de que cor? F1, F1, ela é duplo homozigoto para laranja, então ela é laranja. F1, F1, 1. Então, se F1 domina sobre o F1, significa que ela vai ser o quê? Laranja. E o F1, F2. Se o F1 domina em cima da F2, então que cor que vai ser ali? Laranja também. Então, todas as flores vão ser o quê? Só da cor laranja, tá? Então, a resposta ali é a letra A, laranja apenas, ok? É só ver que o F1 domina sobre todos os outros e F1 é laranja, então todas as flores vão ser laranja, tá? Facinho esse, né? Questão 7. Em um caso hipotético, apenas dois homens, um do grupo sanguíneo B, genótipo I-B, alguma coisa, e outro do grupo sanguíneo A, com genótipo IA, alguma coisa, podem ser pai biológico de uma menina do grupo sanguíneo O, que ela vai ser o genótipo Izinho, Izinho. Nesse cenário, seria possível determinar com segurança a paternidade se um dos homens for o quê? De qual grupo sanguíneo? Então, aí você vai ter que fazer o seguinte, você vai ter que fazer ali o cruzamento, né? E montar também ali, como se fosse um pequeno ideogramazinho para poder responder essa questão, né? Então, monte aí e tenta descobrir qual é a resposta dessa pergunta. Então, conseguiu montar aí? Na verdade, quando você faz cruzamento de grupos sanguíneos, não tem como você afirmar, né, com 100% de certeza, quem é filho de quem. Que você consegue fazer é a exclusão, você consegue excluir, tá? Então é assim que você consegue fazer. O que vai determinar realmente o grupo sanguíneo, né? Pelo grupo sanguíneo, no caso, saber a paternidade, é através de um teste de DNA. Mas olha como ficou a resolução desse problema, né? Então a questão número 7, a resposta, já vou até adiantar aí para vocês, né? É se tivesse o pai e a mãe ambos do grupo AB. Como assim? Então, olha só, fiz aqui no papel para vocês, tá? Então, olha só, tem esse casal aqui, ó, que são os possíveis avós. Se ambos foram do grupo sanguíneo AB, ele vai ter o genótipo IA e B, IA e B. Os dois são do grupo sanguíneo AB. Os dois casaram e tiveram aqui um filho, né? Que é o que está ali no problema, né? O homem, se ele for do grupo sanguíneo A, ele vai ser IA alguma coisa, e se for do grupo sanguíneo B, IB alguma coisa. Ele vai ter que casar com uma mulher que ela vai ser o quê? Que ela vai ser alguma coisa Izinho. Ela tem que carregar, né, o alelo Izinho. Por quê? Para pegar o Izinho dela com o Izinho aqui do cara. E formar uma criança que tenha o quê? O grupo sanguíneo O, ou seja, Izinho, Izinho, tá? Então, para acontecer isso aqui, eu tenho que ter aqui um cara que
que ele seja heterozigoto e casar com uma mulher ou do grupo sanguíneo O, que ela seja izinho, izinho para doar um izinho para a criança, ou que ela possa ser grupo sanguíneo A ou B, também heterozigoto. Se eu fizer o cruzamento desses dois aqui, ó, dos possíveis avós, olha só como é que vai ficar. IA com IA, então vai ficar IA, IA. Então ele é A homozigoto. IA com IB, IA com IB, IB com IB. Vai ficar IB, IB também homozigoto. Se o cara for A homozigoto ou B homozigoto, ele vai conseguir gerar uma criança que seja do grupo sanguíneo O, izinho, izinho? Não, não existe essa possibilidade. Então, por isso que a resposta ali, né, vai ser a letra B. Se ele tiver pais AB, não tem como ele ser pai dessa criança, tá? Independente aqui, ó, se a mulher é O, se ela é A, se ela é B, né? No caso, A e B heterozigoto. Porque um izinho tem que vir dela para formar o O aqui da criança. E o outro izinho tem que vir dele. Mas se ele for B homozigoto ou A homozigoto, tem izinho aqui para doar para fazer o grupo sanguíneo dessa criança? Não tem. Então, assim, eu não confirmo a paternidade, mas eu excluo, né? Se o cara for homozigoto, ele não vai ser pai dessa criança. Agora, se ele for heterozigoto, a chance dele ser, né, pai dessa criança, porque aí ele vai doar o izinho para formar aqui com o izinho da esposa, né? E formar aqui a criança, o O, grupo sanguíneo O, tá? Então eu não afirmo, mas eu posso fazer a exclusão, ok? Então a resposta da número 7 é a letra B, de bola, certo? Questão número 8. Considere a observação abaixo sobre um casal, seus filhos. O homem do tipo sanguíneo A tem dois filhos com uma mulher de tipo sanguíneo B. O primeiro filho do casal apresenta tipo sanguíneo AB e o segundo filho é do tipo A. A partir dessa observação são feitas as seguintes afirmações. A mãe é heterozigota? No caso de um acidente, os dois filhos podem doar sangue para o pai? Os dois filhos são heterozigotos? Para responder, saber se essas três afirmativas estão corretas ou não, o que que eu preciso fazer? Montar aqui também um pequeno ideograma, né, para tentar descobrir se essas afirmações são verdadeiras. Então, monte aí que eu vou montar o meu aqui, né, para a gente responder isso juntos. Então, olha só como é que ficou, né? Então, aqui o pai é do grupo sanguíneo A. A mãe é do grupo sanguíneo B. Então, ele vai ser IA alguma coisa e ela vai ser IB alguma coisa. Tiveram dois filhos. O primeiro filho é AB, então ele é IA e B, onde esse IA veio de quem? Do pai. E esse IB veio de quem? Da mãe, tá? E o segundo filho, ele é do grupo sanguíneo A. Então, ele é IA alguma coisa. Esse IA aqui veio de quem? Veio do pai. Por isso que ele é A, tá? A mãe, ela é B. Então, ela só pode ser IB, IB ou IB, I. Então, ela vai ser IB, I. Por quê? Porque esse filho dela aqui é do grupo sanguíneo A. Se ela fosse IB, IB, ela teria que doar o IB para cá e ele não seria A, seria do grupo sanguíneo AB, igual o irmão dele. Mas ele é A, então eu já sei que ela não é homozigoto, ela é o quê? Heterozigoto. Então ela é IB, I, e essezinho aqui ela doou para o filho dela, que é do grupo sanguíneo A, tá? Então esse daqui veio do pai e essezinho veio da mãe. Então já sei agora que esse menino aqui, ele é heterozigoto. E a mãe também é heterozigoto. Então, ó, a mãe é heterozigoto. Então a questão número 1 ali tá correta. E os dois aqui, ó, os dois filhos, né,
são também o quê? Heterozigotos. Esse aqui é diferente desse e esse é diferente desse. Então, os dois são heterozigotos, tá? Os dois filhos são heterozigotos. Então, a questão ali número 3 também está certa. E a 2 pergunta assim: no caso de um acidente, os dois filhos podem doar sangue para o pai? O pai, ele é do grupo sanguíneo o quê? A. O filho A pode doar para ele? Pode, né? A com A dá certo, ok? Não estamos levando em consideração aqui fator RH, somente grupo sanguíneo. Então, esse A pode doar para esse outro A aqui, tranquilo. Agora, esse filho dele aqui, ó, que tem o grupo sanguíneo AB, pode doar para o A? Não, né? Porque o AB, ele só pode doar para outro AB igual a ele, tá? Então, aí, se ele doar aqui para o A, vai vir aqui, ó, esse B, que vai ficar aqui no sangue do pai dele, que é A, que vai ser incompatível. Então, essa doação aqui não pode ocorrer, tá? Só esse filho aqui é que pode doar. Esse daqui não pode. Então, a questão número 2 não está correta. Quando falar de que os dois filhos podem doar, não. Só um que pode, ok? Então, a questão ali, a resposta vai ser a letra B de bola, tá? Questão 9. O eredograma mostra as tipagens sanguíneas para o sistema ABO de algumas pessoas de uma família. Sabe-se que Tatiana está grávida e o nome do seu bebê será Lucas. Então, de acordo com os dados contidos no eredograma, os genótipos de Pedro, Tatiana e Rafaela são respectivamente, né? E Lucas poderá pertencer ao tipo sanguíneo? Então, são perguntas que estão sendo feitas ali. Então, nós precisamos fazer o quê? Interpretar esse eredograma e adicionar ali algumas informações para que possamos responder esse exercício. Então, faz aí que eu vou fazer o meu aqui. Então, aqui já está montado, né? Então, olha só. Aqui eu tenho o Pedro e a Tatiana. Os pais do Pedro é do grupo sanguíneo B, o pai dele, e ela é do grupo, a mãe, né, no caso dele, é do grupo sanguíneo A. Então, ele vai ser IB alguma coisa e ela IA alguma coisa. Eu não sei se é homozigoto ou heterozigoto. No caso, Pedro é do grupo sanguíneo A. Então, ele vai ser IA alguma coisa. Aqui, Tatiana, né? Os pais dela. Os dois são AB. Se os dois são AB, ele vai ter qual genótipo? IA e B, IA e B, certo? Então, ela é IB e B, por quê? Um IB veio do pai e o outro IB veio da mãe. Então, eu sei que ela é do grupo sanguíneo B, homozigota. Aí, eles tiveram aqui dois filhos, né? Rafaela é do grupo sanguíneo B. Então, esse B e B aqui veio de quem? Tatiana, né? Já que ela é homozigoto, ou ela vai doar um IB ou ela vai doar o outro IB, certo? Então, aqui, ó, esse IB aqui veio de lá. E Pedro, se ele for homozigoto, do grupo sanguíneo A homozigoto, IA, IA, então ele teria que doar um IA, aí aqui seria do grupo sanguíneo AB e não do grupo sanguíneo B. Então, eu sei que ele não é homozigoto. Eu sei que ele é o quê? Heterozigoto. Então, ele vai ser IAzinho, para que possa doar esse Izinho aqui e ela continuar sendo do grupo sanguíneo B, heterozigoto, ok? E esse Izinho veio da onde? Provavelmente daqui, né? Porque se ele é do grupo sanguíneo A mãe dele é que doou o IA, veio para cá. E no caso aqui, o pai dele é B. Se ele fosse IB, IB, ele ia doar o IB e aqui ele não ia ser do grupo sanguíneo A, ele ia ser do grupo sanguíneo AB. Então, eu sei que o pai dele também é o quê? Heterozigoto, para que essezinho possa vir para cá e essezinho foi o que ele transmitiu para a filha dela, filha dele, né? Então, aqui, ó, já sei os genótipos de todo mundo aqui. E no caso de Lucas, né? Lucas, ele vai ser ou do grupo sanguíneo AB, ou do grupo sanguíneo quê? B, né? Como é que eu sei? Eu vou ter que fazer o cruzamento dos pais. Vou pegar aqui, ó, IAI com IBIB.
E vou fazer agora o cruzamento. Então, como é que fica? IA com IB, IA, IB. IA com IB, IA, IB. Izinho com IB, então fica IB, I. Eu sempre coloco o dominante na frente, tá? E o recessivo depois. Izinho com outro IB vai ficar IB, I. Então, esse casal aqui, ó, Pedro e Tatiana, só pode ter o quê? 50% de chance de ter um filho do grupo sanguíneo AB e 50% de chance de ter um filho B. Então, Lucas, ou ele vai ser AB ou B, certo? Então, com isso, eu consegui responder ali a questão, completar o que está faltando, né? Então, ó, tá, Pedro é IA, I, Tatiana IB, IB e Rafaela IBI. E Lucas poderá ter qual tipo sanguíneo? B ou AB, tá? Então, a resposta da questão número 9 é a letra E, correto? Aí, agora tem aqui, ó, a questão 10 tem um quadrinho com 6 funcionários, certo? Aí, foi feito ali o grupo sanguíneo de todo mundo, inclusive o fator RH. Então, foi feita ali, ó, aquelas reações, né? Igualzinho da lâmina, como eu mostrei para vocês na aula anterior. Lembra que a gente até fez um teste, né? Para saber ali o sangue de algumas pessoas. Então, é justamente o que está escrito aqui, ó. Está mostrando onde aglutinou e onde não aglutinou. Então, de acordo com isso daí, eu sei qual é o grupo sanguíneo da pessoa, tá? Então, vamos ver o funcionário número 1. Se o funcionário número 1 aglutinou tanto no anti-A quanto no anti-B, então significa que ele é do grupo sanguíneo AB. E aglutinou também no RH, então ele é positivo. Então escreve aí do lado, AB positivo. O funcionário número 2 aglutinou no anti-A e não aglutinou no anti-B. Então o sangue dele é A. E não aglutinou no RH, então o sangue dele é negativo. Então o funcionário 2 ele é o quê? A negativo. O funcionário 3 não aglutinou em nenhum dos dois, né? O anti-A e o anti-B. Se não aglutinou em nenhum, ele é de qual grupo sanguíneo? O. Mas aglutinou no RH, então ele é positivo. Então o funcionário 3 ele é o quê? O positivo. O funcionário 4 aglutinou no A e não aglutinou no B. Então, ele é do grupo sanguíneo A. E aglutinou no RH. Então, ele é positivo. Funcionário 4, então, é A positivo. Funcionário 5 aglutinou no anti-A. Então, e não aglutinou no B. Então, ele é do grupo sanguíneo A. E também não aglutinou no RH. Então, ele é negativo. Funcionário 5, então, é A negativo. O funcionário 6 e último, o anti-A não aglutinou, aglutinou no B. Então, ele é de qual grupo sanguíneo? B. E aglutinou no RH, então, ele é positivo. Então, o funcionário 6 é B positivo. É só achar a sequência aqui embaixo, né? Na determinada aqui na questão, que é a letra E, ok? Então, é só você ver aonde aglutinar é o sangue, né? E no caso do RH, se aglutinar é positivo, se não aglutinar é negativo, ok? Questão número 10, então, é a letra E. E a questão 11. Um casal tem 2 filhos em relação ao sistema sanguíneo ABO. Um dos filhos é doador universal e o outro receptor universal. Quem é o doador universal? É o O negativo. E quem é o receptor universal? É o AB positivo, tá? Então, já até anota aí para facilitar. Considere as seguintes possibilidades em relação ao fenótipo dos pais. Um deles pode ser do grupo A e o outro do grupo B? Sim, né? Se para ter um filho que é AB, então um é A e o outro é B para doar ali, né? Cada um alelo e formar uma criança que seja o quê? AB. Então, tá correta, tá? Essa número 1 aí tá. 2. Um deles pode ser do grupo AB e outro do grupo O?
Se for um deles AB, como é que ele vai ter um filho que seja doador universal? Ou seja, que seja izinho, izinho, se o AB é IA e B? Não tem como, tá? E o 3? Os dois podem ser do grupo AB? Mesma coisa, né? Se os dois são IA e B, como é que vai ter uma criança izinho, izinho? Também não tem como. Então, a única que está correta aí é a número 1, tá? Apenas a 1, então a letra A, ok? Questão número 12. O médico austríaco Karl e sua equipe classificaram o sangue humano em quatro tipos, denominados A, B, AB e O, caracterizando o sistema AB0. Karl, né, concluiu que as incompatibilidades entre os grupos sanguíneos do sistema ABO eram decorrentes de uma reação entre certas substâncias presentes no plasma sanguíneo, as aglutininas, e substâncias presentes na membrana das hemácias, os aglutinogênios. Graças a essa descoberta, é possível realizar transfusões sanguíneas seguras entre pessoas de grupos sanguíneos compatíveis. Em relação ao sistema AB0, as transfusões sanguíneas, né? Analisa as afirmativas abaixo. Então, vamos lá. Número 1. Pessoas de grupo sanguíneo O são consideradas receptoras universais? Não. Quem é o receptor universal? É o AB, né? O O ele vai ser o quê? O doador, tá? Universal. Então, a número 1 está errada. Risca essa palavra receptora e escreve no lugar doador, tá? Número 2. Pessoas de grupo sanguíneo B não podem receber sangue do tipo A nem do tipo AB? Não, né? Pessoas do grupo sanguíneo B, ela só vai receber de outro B igual a ela e do O, tá? O A não pode doar para o B e nem o AB pode doar para o B. O B só recebe de outro B igual a ele ou de um O, tá? Já que o O é doador universal, o O pode doar para qualquer um. Então, essa 2 aí tá certo, né? Quando ele fala que não pode receber nem do tipo A e nem do tipo AB. Realmente ele não pode. 3. Pessoas do grupo sanguíneo AB só podem receber sangue do tipo A ou do tipo B? Se ele é AB, ele só pode receber. Aliás, é isso mesmo. Se ele é AB, ele só pode receber de outro AB igual a ele, tá? Ou receber de um O, já que o O é doador universal, tá? Então, pessoas do grupo sanguíneo AB só podem receber do tipo A e do tipo B? Não, né? Ele recebe do O, recebe do A e recebe do B, recebe de todo mundo. Olha só como é que fica aqui, ó. Então, ó, o AB ele vai receber de outro AB igual a ele, vai receber do O, vai receber do A e vai receber do B. Ele recebe de todo mundo, por isso que ele é receptor universal, né? Ali está falando que é só do A e do B. Não, do O também, né? O O também pode doar para ele, tá? Então, nesse caso ali, ele recebe de todo mundo. Ali está falando só do A e do B, o O também pode doar, tá? Então, tá errado. E pessoas do grupo sanguíneo A, né, que é essa daqui, não podem receber sangue do tipo B e nem do tipo AB? Não, né? A pessoa que é do A só pode receber de um outro A igual a ele ou de um grupo sanguíneo B. Então, realmente, ele não pode receber do B e nem do AB. Então, tá certo, tá? Então, as que estão certas aí é a número 2 e a número 4, ok? Então a resposta aí é a letra B de bola. Questão 13. A polialelia é o tipo de herança genética determinada por três ou mais alelos que condicionam um só caráter, obedecendo aos padrões mendelianos. Ocorre quando surgem novos alelos por mutações que provocam alterações da proteína original. E esse tipo de herança genética responsável pela determinação do sistema ABO, que caracteriza os tipos sanguíneos A, B, AB e O,
sendo que os alelos responsáveis por esses fenótipos é o IA, IB e o Izinho. Antônio é do grupo sanguíneo tipo A e seus pais são do grupo sanguíneo A, IB e O. Ele está pretendendo ter filhos com Rosa, que é do grupo B, cujos pais possuem grupo sanguíneo B e O. De posse desse conhecimento, marque a alternativa que lista corretamente os possíveis tipos sanguíneos dos filhos de Antônio e Rosa. Então, de novo, monta um heredogramazinho, tá? Coloque ali os respectivos grupos sanguíneos, ache os seus genótipos, faz o cruzamento e aí você vai saber a resposta. Então, monta aí. Olha só como é que ficou. Então, nós temos aqui Rosa e Antônio. Antônio é do grupo sanguíneo A, então ele vai ser IA alguma coisa. Mas os pais dele, ó, o pai dele é A e a mãe dele é O. Se o pai dele é A, vai ser IA alguma coisa. A mãe dele sendo O, ela é Izinho, Izinho. Então, eu sei que ele aqui vai ser IA, Izinho, porque o IA veio do pai dele e o Izinho, obrigatoriamente, tem que vir da onde? Da mãe. Que ela só tem izinho para doar, então eu sei que Antônio é IA izinho. Rosa, ela é do grupo sanguíneo B, então ela vai ser IB alguma coisa. Os pais dela, o pai é B, então ele é IB alguma coisa, e a mãe é O, então ela é izinho izinho. Então, se a mãe só tem izinho, ela vai doar o quê? Obrigatoriamente um desses izinhos aqui para Rosa. Então, já que ela é B, esse IB veio do pai e esse Izinho veio da mãe. Então, eu já sei aqui ó, o genótipo dos dois, da Rosa e do Antônio. Os dois são heterozigotos. Então, é só fazer agora o cruzamento. Ó. IB, I com IA, I. Então, como é que ficou? IB com IA, IA e B. IB com Izinho, IB Izinho. Izinho com IA fica IA Izinho. Sempre coloco o dominante na frente, tá? E Izinho com Izinho, Izinho, Izinho. Então, qual é a chance desse casal aqui, Rosa e Antônio? Quais as chances do filho nascer com que tipo sanguíneo? Na verdade, eles podem ter um filho de cada tipo, né? 25% AB, 25% de chance de CB, 25% de CA e 25% de CO. Então, na verdade, eles podem ter filhos de qualquer grupo sanguíneo, tá? Então, a resposta aqui da número 13 vai ser a letra A, que é, pode ter um filho A, pode ser B, pode ser AB ou pode ser O, tá? Tem para todos os gostos aí, né? Um de cada. Então, vamos parar o vídeo por aqui, já tá ficando grande. Aí eu vou gravar um segundo vídeo com o restante dos exercícios, ok? Então, até o próximo.